Oi, pessoal, tudo bem? A transmissão ao vivo de hoje é com a Carol Munerá. Ela é do Ateliê Maternidade Ativa. Ela também é doula e assessora em carregar no pano. Hoje a gente vai conversar sobre o sling, sobre os modelos disponíveis no mercado, sobre as amarrações e sobre as vantagens do sling. Bom, se você tiver alguma dúvida sobre o assunto, é só deixar nos comentários que a Carol vai responder durante o nosso bate-papo. Carol, obrigada por vir hoje conversar com a gente. Para começar, eu queria que você explicasse um pouquinho o que é o sling e também os principais benefícios para o bebê e também para a mamãe. Oi, gente, tudo bom? Primeiro, obrigada pelo grande gente por estar aqui hoje. É muito bom poder falar sobre os carregadores de bebê, né? Porque eles são peça fundamental na criação hoje moderna, né? O sling, ele é uma coisa que veio muitos anos atrás, tá? Tribos indígenas carregam, os orientais carregam muito no pano, né? E hoje eles estão aqui no Brasil crescendo demais, né? Existem vários tipos de modelo de slings, tá? E o ateliê trabalha com slings de argola e wraps, que são um panão que a gente amarra. Depois eu vou explicar um pouquinho mais de cada um deles, tá? Detalhado. Mas a gente tem outros tipos de carregador. Mochilas ergonômicas, tem os meitais, tem os pouches, que são outros modelos que também podem carregar os bebês, tá? Os benefícios principais de se carregar no pano são trazer para o bebê a sensação do útero, né? Existe uma teoria chamada esterogestação que explica que os bebês, os nossos bebês humanos, eles nascem com apenas 25% do cérebro formado, tá? Vocês podem ver que todos os mamíferos nascem e saem andando. O cachorro, o elefante, o cavalo, né? Mas os seres humanos não, eles nascem completamente dependentes dos seus pais, né? Das suas mães. E eles precisam desenvolver esses outros 25% aqui fora. E a gente precisa trazer sensações uterinas para esse bebê, para ele poder se desenvolver de uma forma mais segura, né? E quais são essas sensações? O movimento materno, o batimento cardíaco, temperatura corpórea da mãe, a contenção de movimentos, tá? Respiração da mãe. E tudo isso a gente traz com o colo, né? Mas ninguém aguenta carregar um bebê no braço 24 horas por dia. Então, os carregadores, eles vêm para auxiliar esse caminho, né? Essa maternagem aí. Então, eles facilitam muito na vida materna, porque a mãe pode ter esse bebê perto dela. O bebê se sente seguro, fica mais calmo, consegue dormir melhor, a amamentação tem mais sucesso quando o bebê é carregado num carregador de bebê. E essa mãe consegue ter mais liberdade, né, para conseguir continuar com a sua vida, né, diária. Então, poder fazer alguma coisa em casa, poder passear, até trabalhar. Eu conheço muitas mães que trabalham com seus bebês nos slings, né? Porque hoje na sociedade moderna, o que a sociedade quer é afastar essa mãe desse bebê para ela voltar para o mercado de trabalho, né? E o carregador, ele ajuda nesse encontro, nessa formação. Então, essa esterogestação dura mais ou menos até uns 9 meses, quando o bebê começa a engatinhar, né? E então a gente diz que é impossível deixar o bebê fora do colo do cuidador, seja ele quem for, né? Até pelo menos esses 9 meses. O bebê precisa desse colo para as necessidades fisiológicas, né? Não é o berço que tem espinho, né? É o colo que tem muito amor, como eu sempre falo. Bom, a gente já recebeu algumas perguntas quando a gente anunciou o bate-papo com a Carol. A Camila, ela perguntou o seguinte, Carol: o bebê recém-nascido, ao sair da maternidade, por exemplo, já pode ser carregado no sling? Existe uma diferença ao amarrar o recém-nascido e o bebê com alguns meses já firminho? E a pergunta da Grazielle Pérez também entra, acho que no mesmo contexto: com qual idade o bebê pode começar a usar o sling? Então vamos lá. Bom, Camila e Grazielle, a gente pode carregar o bebê num carregador de bebê, sendo ele o indicado para esse RN, desde o primeiro dia de vida, tá? Não tem uma contraindicação. Contanto que a gente amarre da forma adequada para esse bebê RN e use o tecido adequado, tá? Isso a gente entra na parte de fisiologia, porque um bebê até os 3 meses não tem nenhum suporte, né, de coluna nem cervical, que é essa região aqui do pescoço. Então a gente precisa sim usar uma amarração correta
para dar suporte de pano para esse bebê todinho. E uma ação também correta, um sling adequado para essa fase, que não deixa a abertura das pernas do bebê muito grandes, porque o bebê ele tem uma abertura natural, né? Uma forma de sapinho, que a gente chama, ou então aquela perna que fica em M, quando a gente pega um recém-nascido no colo, automaticamente ele faz essa posição. E no carregador adequado, a gente pode carregar desde o primeiro dia, contanto que a gente mantenha essa fisiologia do bebê. Bom, a Marcela Cristina está perguntando aqui, tem uma bebê de 3 meses, qual é o sling indicado para ela? Então, nos 3 meses, o bebê começa a ter um suporte de cervical. Então, ele começa a virar o pescoço para querer olhar o mundo, né? Mas esse suporte ele é aqui, pescocinho, né? Então, a gente ainda tem que estender esse pano até a altura daqui, né? No máximo, deixar embaixo, mas a gente vai ter que manter um suporte dessa coluna. Então, a gente pode abaixar o pano para o bebê olhar, mas ele vai cansar rápido e depois a gente tem que manter esse suporte de cervical, tá? E então, para um bebê de 3 meses, a gente pode usar um sling de argola, a gente pode usar um wrap, não tem um tecido específico para os 3 meses, tá? Pode ser qualquer tecido de wrap, contanto que seja um tecido de boa qualidade, isso é muito importante falar. Não dá para você pegar qualquer tecido na loja, cortar e fazer um wrap, apesar dele ser um pano de 5 metros, mais ou menos, tá? Existem wraps menores e wraps maiores. Que só passa uma costura, todo mundo fala, vou lá, vou fazer. Porque é simples mesmo de se fazer, né? Mas é importante... Pode ser que não fique seguro. Exatamente, a gente tem uma qualidade de tecido, tá? Eu não respondi, né, mais ou menos o tecido, mas... Por exemplo, para um bebê de 3 meses, a gente pode indicar um wrap elástico, que tem um toque de elastano. Não pode ter muito elástico, porque senão ele vai ceder. Tá? Pode ser um wrap de tecido plano, que a gente chama, então de tear manual, ou então de linho. Pode ser um wrap de poliamida, então não tem muito um tecido específico mesmo, tá? Mais a forma da amarração. Mais a forma, exatamente, como a gente vai dar suporte para esse bebê. Bom, a Kátia, ela tá perguntando, e o canguru é indicado? E, aliás, qual a diferença entre o sling e o canguru? Então, o canguru, existem 2 tipos de canguru, isso é muito importante falar. Tem os cangurus que a gente chama ergonômicos, tá? Que são cangurus que têm uma base maior. Então, você consegue manter essa perna em M, aquela que eu falei, de forma correta, e o bebê continua numa posição fisiológica. E tem os cangurus não ergonômicos, tá? Que eu não indico, porque são aqueles cangurus que você vê na rua, aquele bebê passeando, com aquelas perninhas penduradas, segurado apenas pelo pubis, né? Então, o bebê fica com o peso todo no pubis, tá? E isso pode causar grandes problemas para a coluna do bebê, para a cervical do bebê, tá? Porque o peso do bebê tem que estar no bumbum todo, com esse joelho para cima. Isso eu vou mostrar para vocês com o meu boneco, tá? Para mostrar a parte fisiológica. Por que que é importante? O bebê não tem musculatura firme, ele não tem articulações formadas. Então, a gente precisa colocar o peso desse bebê no lugar certo para a gente não prejudicar essa formação e não causar problemas, tá? Nesse bebê. E o canguru não ergonômico, ele não permite isso. O bebê fica muito solto ali dentro e acaba não dando a sustentação devida, tá? No caso de um canguru ergonômico, tá? A gente indica a partir dos 6 meses, quando aquele bebê já começa a sentar, tá? Porque daí ele tem uma abertura de perna maior. Então, para um bebê abaixo de 6 meses, não vai conseguir. E além do que, um canguru você não consegue suporte ossinho por ossinho, que a gente chama, ter um ajuste bem preciso. Ele tem um ajuste fixo de fivela. Então, não vai segurar essa coluna que ainda não está firme. O bebê que já senta, já tem uma coluna que está começando a formar musculatura. Tá? Tá ótimo. Bom, lembrando que o bate-papo de hoje é com a Carol Moderá. A gente está conversando sobre sling, sobre os principais benefícios, sobre os modelos disponíveis no mercado e também sobre as amarrações. Então, se você tiver alguma dúvida sobre o assunto, é só deixar sua pergunta no comentário que a Carol vai responder durante o bate-papo e daqui a pouquinho ela também vai mostrar algumas formas de amarrações. Então, fica por aí que daqui a pouquinho ela vai ensinar vocês como colocar o sling corretamente. Bom, algumas pessoas já tinham mandado perguntas. Vamos ver aqui para a pergunta da Raquel. Qual o tecido mais indicado para o sling? Você já falou mais ou menos dos tecidos, né? Mas aí a gente pontua de novo. Existe diferença entre os modelos comprados e os feitos em casa? Foi o que você falou da qualidade também, né? Isso. Então, Raquel, vamos lá. Existem muitos tecidos para se fazer carregador, tá?
Então, existem os tecidos planos, como eu coloquei, que são os tecidos que não têm elasticidade horizontal nem vertical, eles têm apenas uma mobilidade horizontal, tá? São tecidos excelentes, que dão muito suporte. Então, são tecidos que você vai usar, você precisa de menos camadas na amarração, tá? E é um tecido que vai conseguir acompanhar seu bebê até ele ter 3 anos, porque ele dá bastante suporte, tá? Esses tecidos entram, por exemplo, o linho, que eu trabalho aqui no ateliê, tá? É um linho com viscose, que fica bem gostoso. Tem tecidos de tear, que são um pouco mais difíceis de encontrar, mas estão surgindo no Brasil, graças a Deus. Isso é muito legal, o mercado está melhorando muito. Lá fora, existem uma variedade gigante de teares, tá? Incríveis. E aí tem os tecidos não planos, que daí a gente, por exemplo, no wrap, seria um wrap elástico, que tem um toque de elastano. Então, por exemplo, aqui no ateliê a gente trabalha com algodão de fio penteado com um pouco de elastano. É importante verificar a porcentagem desse elastano, porque se for um elástico muito grande, vai ceder demais esse sling, e você vai fazer a massa bonitinha aqui, vai dar 5 minutos, o bebê vai estar lá embaixo, já não vai estar dando o suporte que precisa, e a mulher vai acabar forçando a coluna, tá? E tem também no Brasil, se usa muito os tecidos de dry fit, que é importante verificar a procedência para ver se é um 100% poliamida. São tecidos de mais qualidade, que dão mais suporte, mais resistência, que são hipoalergênicos, né? Para os carregadores, para os slings de argola, por exemplo, tem que ser sempre tecidos planos, tá? Porque eles não podem ter elasticidade no carregador, no sling de argola, por exemplo. Se você pretende fazer um carregador em casa, eu sei costurar, eu quero fazer meu carregador para economizar. Eu acho que, é claro, é um direito seu super importante se você quer fazer, mas é importante pesquisar. Quem produz carregador, normalmente o que a gente espera é que a pessoa estude e vá muito atrás. Então, às vezes, vale você investir nesse conhecimento, né? Nessa confiança que você tem em quem produz, para comprar um carregador de qualidade que não vai te causar problema depois, tá? Vamos para a próxima pergunta da Marcela. Ela perguntou justamente se o tecido, gostaria de saber se o tecido usado não vai laciando durante o uso no mesmo dia. Ela quer saber, você coloca, o bebê já vai caindo ou você pode ficar horas com a mesma amarração? E ela perguntou sobre a cabeça do bebê. E a cabeça do bebê fica bem posicionada? Então vamos lá. Bom, Marcela, como eu te disse, depende muito da qualidade desse tecido, tá? E também de como você faz a amarração, claro. Uma amarração bem ajustada, bem feita, ela não pode ceder. O ideal é que você consiga subir uma montanha e o bebê tá no mesmo lugar e a sua coluna também no mesmo lugar. É isso que a gente espera de um carregador bom, tá? Então, se você faz uma amarração de forma adequada e o tecido é de boa procedência, ele não tem esse elástico absurdo que eu falei, ou então, por exemplo, um tecido de malha, ele acaba cedendo, porque são tecidos que a gente chama que ele não tem memória, então ele cede e não volta, né? Por exemplo, um algodão com um pouquinho de elastano é uma legging, ele vai ceder, mas ele vai voltar, então ele não vai ficar cedendo com o peso do bebê. Ah, isso é importante dizer também que, por exemplo, os carregadores com elastano são indicados até mais ou menos uns 10, 12 quilos no máximo, porque depois disso o peso do bebê vai acabar cedendo esse carregador, tá? Então é um sling que a gente indica para o primeiro ano de vida mesmo. Depois o ideal é você ter um carregador de tecido plano. Bom, e em relação à cabecinha? Que ela ah, desculpa, Marcela, vamos lá. A cabecinha é isso que eu falei. Primeira coisa, quando o bebê está ativo, acordado, e a gente tem um bebê de 3, 4 meses, vai trazer a amarração, um tecido, seja ele num sling de argola ou num wrap, até a altura da cervical. O cervical é a altura de orelhinha, para dar suporte para esse pescoço que ainda não se sustenta sozinho, né? Porque senão realmente a cabeça vai ficar solta. Se a amarração novamente for bem feita, tá? E eu posso até ensinar um truquinho para vocês, no caso da amarração ficar um pouco frouxa, já não tô conseguindo, isso é uma coisa que se pega com a prática, né? A gente consegue dar um bom suporte para esse pescoço e o bebê ficar bem seguro. Quando o bebê dorme, ainda tem um truque com o wrap, que é uma delícia, que é cobrir a cabecinha do bebê, ele fica todo lá dentro, parece que tá dentro da barriga de novo, é muito gostoso, tá? Então, se bem amarrado, a cabeça fica super bem segura. Super bem segura, bem estranho isso. Calma. Bom, a pergunta da Letícia Queiroz é a seguinte: quem tem problema de coluna pode usar sling?
Quem tem problema de coluna pode usar carregador. É sempre importante, é claro, ver com o seu médico qual é o seu problema e o que ele te permite. O grau. Exato. Né? Que ele te permite ou não. Isso aí é muito... Quando eu vou dar uma assessoria, a gente sempre conversa sobre isso, se a mulher tem algum problema na coluna, alguma dor, né? Então, por exemplo, se você tem escoliose ou muita dor na coluna, não é indicado para você um evento de argola, porque o peso vai ficar todo num ombro só, né? Então, vamos colocar um wrap, que o peso vai nos dois ombros, distribuir melhor na coluna, tá? Então, para quem tem problema na coluna, é sempre melhor um wrap. Mas eu sempre indico procurar um especialista para te dizer o quanto você pode usar esse carregador ou não. Bom, oi meninas, tudo bem? Lembrando para quem está chegando agora que o bate-papo de hoje é com a Carol Monerá, ela é do Ateliê Maternidade Ativa. A gente está conversando sobre sling, sobre as várias formas de usar, os modelos disponíveis no mercado e, claro, os benefícios e as vantagens do uso do sling. Se você tiver alguma pergunta sobre o assunto, deixa aí nos comentários que a Carol vai responder durante o bate-papo. E agora, Carol, eu queria ver o que você trouxe e para você explicar um pouquinho, fazer uma das amarrações para a gente. Então, vamos lá. O que eu trouxe aqui são os slings que eu mais gosto de trabalhar, tá? Eu produzo wraps e slings de argola. É, vou começar explicando o que são os wraps, tá? Os wraps, eles são um tecido inteiriço, sem emendas, é importante dizer, tá? É, mais ou menos, os meus tem 4,80, 4,60, depende do carregador, tá? Mas tem slings de 5 ou menos, wraps de 5 ou menos, e uma largura de 70 centímetros, tá? Eles são carregadores eles são muito versáteis. Você consegue fazer mais de 50 tipos de amarrações, tá? É, 50 tipos, gente, é isso mesmo, é muita amarração. É muito legal quando você começa a aprender e vai fazendo, né? Mas você só precisa aprender uma para carregar, não se assustem, tá? É, ele é um tecido inteiro, então você amarra no seu corpo e com o bebê junto. E o bebê fica lá, mas é seguro? É, porque vocês vão ver quando eu mostrar a amarração como esse bebê fica com um assento e como isso traz segurança, uhum. Tá? Eles são carregadores muito confortáveis, porque distribuem o peso nos dois ombros e por todas as costas, tá? E são ótimos para quem quer fazer exercício, para quem quer passar mais tempo com o bebê. Então, ele é indicado para quem quer, por exemplo, eu quero fazer um supermercado gigante com o bebê, eu quero fazer caminhada, eu quero fazer pilates. Esses são os carregadores indicados, tá? E os outros são os slings de argola, que é um tecido mais ou menos de uns 2 metros, também com 70 centímetros, com argolas na extremidade, tá? Deixa eu mostrar aqui, ok? Aonde você vai passar esse carregador. Poxa, mas a argola traz segurança? Isso é muito importante. Se você quer adquirir um sling, é importante você saber a procedência dessas argolas, uhum. Tá? Não podem ser argolas de madeira, argolas de plástico, argola de cortina, qualquer tipo de argola, tá, gente? Tem que ser argola sem emenda, tá? Argolas que não vão soltar nenhum tipo de substância, porque vão estar ali perto do seu bebê, tá? E que suportem uma grande quantidade de peso, né? Existem produtores específicos para argolas de carregadores, o que é muito legal, porque são argolas testadas que aguentam mais de 120 quilos, entendeu? São argolas que não vão soltar nenhum tipo de alumínio no seu bebê, ok? E, então, essas aqui, por exemplo, são da Sling Rings, que é uma fábrica lá dos Estados Unidos, tá? Super seguras, gente, super recomendo, tá? E você vai prespassar o carregador aqui, tá? E vai colocar no seu corpo. Ele é um sling que eu chamo sling prático, pra você ter na bolsa, pra ir no carro, ir no pediatra, você tem que subir com a bolsa do bebê, com o bebê, no elevador, aquela confusão, então você sai do carro, já coloca o bebê, não precisa ficar se amarrando no meio da rua, uhum. Entendeu? E além dele ser um sling lindo, eu acho que você tem que ter pra ir num lugar mais arrumadinha, que é super legal, fica super charmoso e o bebê fica pertinho de você. Ah, eles são excelentes também pra amamentar, são bem práticos. No wrap também dá pra amamentar, tá? Também funciona. Bom, antes da gente continuar com a amarração, vamos para a pergunta aqui da Daiane. Ela perguntou se tem algum problema usar o sling para quem faz cesárea. Ah, isso é uma pergunta muito legal. Como é que é o nome dela? Daiane. Daiane, é uma pergunta muito boa sua.
Não se fala muito, né, sobre assoalho pélvico para mulher, mas é um assunto super importante. No pós-parto, a gente tem uma perda de firmeza no assoalho pélvico que precisa ser trabalhada. Infelizmente, é uma coisa que não se fala muito, né? Aquela preparação de períneo, aquela musculatura que você arruma no pilates, na yoga, ela fica super frágil no pós-parto, né? Então, é muito importante a mulher observar isso. No caso de uma mulher que acabou de fazer cesárea, que ainda está, por exemplo, bem debilitada com essa região ainda mais frágil ainda do que um parto normal, ela pode usar um carregador sim, contanto que a amarração termine em cima, que a gente fala. Uhum. Então, existe uma terminação da amarração que não prejudica essa parte do assoalho, essa parte da barriga ou a cicatriz, aonde está. Então, em vez da gente finalizar na cintura, a gente vai finalizar em cima. E aí não vai criar peso nesse bebê, tá? Nessa barriga. Então, dá pra usar sim, contanto que se faça a amarração adequada. Não sabia, legal. É. Acho que é uma pergunta que o pessoal... Bem interessante, é. Bom, a Franciele e a Paula, as duas têm bebês de 2 meses. Elas estão perguntando sobre o sling mais indicado. E também a Paula perguntou como usar o sling de argola para um bebê de 2 meses. Tá. Bom, vamos lá. É Franciele e Paula, tudo bom? Delícia, né? Bebê de 2 meses. Bom, para os bebês RN, que a gente indica que são aí de 1 mês aos 3 meses de vida, tá? O que eu mais gosto é o wrap elástico. Mas você pode usar wrap de poliamida e o wrap de um tecido plano, de linho, por exemplo, tá? Pode usar. Mas por que, que eu mais indico o wrap elástico? Porque ele tem esse toque que é muito gostosinho, depois você vai ver aqui. Ele é bem macio, né? Então ele traz um aconchego para esse bebê que ainda é super frágil, tá super sensível a esse toque, que é uma sensação bem uterina mesmo, funciona como um abracinho nesse bebê. Além do que ele é um pouco mais fácil de ajustar do que os outros. Então, para aquela mãe iniciante que ainda tá pegando a habilidade de segurar esse bebê, né, ainda tem algumas inseguranças, o wrap elástico ajuda nessa primeira adaptação com os carregadores, tá? Então, o que eu indico é isso para os bebês futuros. E a Tatiana Santos, meu bebê tem quase 9 quilos, o sling é seguro? É super seguro. Ó, eu tenho uma filha de 3 anos que tem 16 quilos e eu carrego ainda. Claro que eu não vou carregar o tempo todo, porque minha coluna também não aguenta, né? Mas ela ainda pede colo, né? No meio daquela andada, passeio, quando ela tá principalmente doente, ela sempre fica mais um carregador. E eu uso, tá? O importante é você usar o tecido indicado para ir pro peso. 9 quilos ainda é um tamanho bem razoável, tá? Você pode usar um sling de argola, ainda dá para usar um wrap elástico, mas aí você vai ter que aumentar o número de camadas dessa amarração para dar mais suporte. Mas se você tem um bebê de 9 quilos, eu já adquiriria um tecido que fosse plano, porque assim você tem uma vida útil desse carregador maior, tá? Mas é seguro sim, contanto que o tecido seja de qualidade. Bom, a Tatiana e a Daiane estão perguntando se você já começou a ensinar como usar. Bom, ela ainda não começou, mas vai começar agora. Vamos para os exemplos? Vamos exemplificar. Vamos lá. Ah, eu não respondi para ela como usar um sling de argola nos 2 meses, então. Então vou explicar já, tá? Para vocês. Vamos lá. Então esse é o sling de argola, tá? Pra vocês verem, ele é um carregador de 2 metros, mais ou menos, tá? Com argolas na extremidade. As costuras, quando você adquirir o seu sling, você tem que ver se elas são reforçadas, tá? Aqui no ateliê, por exemplo, a gente trabalha com 4 costuras para reforçar essa segurança, tá bom? E novamente, observar bem as argolas, tá, gente? Infelizmente, tem muita gente que produz sling de argola que não são seguros, ok? Vocês pensam que vocês estão carregando, né? O bem mais precioso da vida de vocês, tá? Então, eu vou montar ele aqui rapidinho para vocês verem como fica, tá? A gente vai segurar. E tem 2 maneiras de montar. Uma é no corpo, direto, então a gente passa aqui atrás, ver se ele tá ordenadinho, tá? Faz aqui uma sanfoninha, ok? E vai passar nas argolas, tá? Essa é uma maneira. Depois eu vou mostrar ela bonitinha
como ele fica ordenado, tá? Mas essa é uma maneira. Eu gosto de montar ele fora do corpo, porque eu consigo visualizar melhor, tá? Então a gente vai pegar o carregador na mão, vai até a extremidade, vendo se ele tá como uma rede, sem virar assim, tá? Aí a gente vai vir aqui e vai fazer uma sanfoninha, que a gente fazia na época da escola, com papelzinho pra ficar se abanando de leque, tá? Igual. Porque o que, que eu quero? Eu quero ter as duas extremidades, ó, bem livres, pra conseguir ajustar depois. Passo pelas duas argolas, ok? Reduzo aqui o tamanho dessa alça. E volto por uma, tá? Que nem é cinto de fivela masculino, ok? Voltei, já posso vestir meu carregador? Ele tá montado, tá? Montadinho. Mas eu preciso ainda ordenar o tecido aqui na argola pra ficar mais fácil o ajuste, tá? Então eu venho aqui, vou mostrar pra vocês aí pertinho, tá? E acho a primeira barra. Ok? Achei a primeira barra, vou espalhando o tecido, ó. Eu tô segurando aqui por dentro. Por toda a argola, pra ele ficar ordenado. Calma aí. Posso virar ele, senão já era. Agora sim. Então, achei a outra barra aqui, gente. Vou mostrar pra vocês. Então, achei essa barra, ó. E vou espalhando o tecido até encontrar outra barra, tá? Por quê? Pra ele ficar assim, ó, bem ordenadinho na argola, e na hora que eu for ajustar eu conseguir puxar parte por parte. Então eu tenho uma barra aqui e a outra aqui. Não tá um bololô de tecido que vai me dificultar depois, tá? Ele vai ficar assim montado na minha casa, ou penduradinho em algum lugar, ou dentro da minha bolsa. Eu só vou desmontar quando eu for lavar. Então essa é a vantagem dele, tá pronto pra vestir, tá? Então, agora eu vou colocar. Normalmente a gente sempre tem um lado que segura melhor um bebê, né? E eu não consigo usar a argola dos dois lados. O ideal para quem vai usar um exilinho de argola é revisar o lado da argola, porque assim você não fica botando peso de um lado só. Mas se eu boto a argola do outro lado, eu fico meio sem senso de direção. Então, acho que a grande maioria das mulheres também, mas tem mulheres que são mais hábeis e conseguem os dois lados, tá? Então, eu vou botar minha argola aqui deste lado. E o meu bebê vai entrar aqui, ó. Quando eu boto, a única coisa que eu tenho que observar é se ele tá assim bonitinho, tá? Pra não me causar confusão depois. Antes de eu mostrar o carregador, tá? Eu queria dizer pra vocês alguma coisa, algumas coisas. É muito importante a gente entender que os bebês nascem com a coluna em C, ok? Todos os bebês. Quando a gente bota o nosso bebezinho no trocador, né? Automaticamente o bebê faz assim, ó, dobra as perninhas, porque ele precisa manter essa coluna dele em C, porque ele ainda não tem articulação, nem musculatura completamente formada para estender essa coluna. Então, quando a gente pega um bebê, seja no colo ou no carregador, a gente tem que dar suporte para esse bumbum, porque o bebê vai fazer a perninha em M que eu falei, ou o sapinho, tá? Então, a gente precisa manter essa coluna em C quando a gente carrega o bebê no carregador, tá? Então, tem três regras para carregar legal. A primeira regra é a altura de beijinho. Então, a gente vai botar sempre o bebê numa altura que eu consiga dar um beijinho na cabeça sem ter que me abaixar muito. Porque se eu boto o bebê aqui, olha o que acontece com a minha coluna. Ficou que nem gestante, né? E aí vai me dar problema na coluna. Então, a altura de beijinho, tá? Segunda regra é coluna em C. Terceira regra é a perninha em M, ou de sapinho, tá? A gente fala que o bebê fica acocorado. Para manter essa perninha em M, a gente sempre tem que ter tecido, seja ele o tipo de carregador que for, de joelho a joelho. Dessa forma, a gente dá o suporte para esse bebê ficar fisiologicamente adequado no colo, tá? Então, vamos começar. Vou pegar o meu bebê. Esse aqui é um tamanho de um bebê, tá, gente? De 2, 3 meses. Então, para aquela mãe que queria saber como colocar um bebê num sling de argola de 2 meses, já presta atenção. A gente vai pegar esse bebê, vai colocar ele alto aqui no meu ombro, tá? Como se fosse acotar. Porque o que eu quero? Eu quero conseguir segurar o bebê com uma mão só. Dessa forma, ele apoia a cabeça dele aqui, ó. Não fica daquela coisa se jogando pra trás, tá? Então, não tenha medo. Põe o seu bebê bem alto e segure ele com uma mão. A outra mão você vai usar pra manejar o carregador, tá? Então, eu vou vir aqui embaixo, ó.
vou pegar minha mão, esquece o carregador e vem pro bebê. Pega o bumbum dele. Aí eu passo já, a perninha dele já tá aqui embaixo, ó. Já coloco o bebê na primeira regra, a altura de beijinho. Aproveita e beijoga o filhote. Ah, importante, a argola para começar a amarração tem que estar em cima do ombro, porque quando eu ajustar, ela vai parar no lugar que eu quero, que é entre o seio e o ombro, tá? Então ela começa aqui em cima, ok? Nos bebês pequenininhos, a gente indica carregar aqui de frente pra gente, tá? Ou então um pouco lateralizado. No quadril, a gente só vai carregar os bebês maiores, que já tem abertura de perna, tá? Então, isso vai depender de bebê para bebê, mas depois provavelmente dos 6 meses, tá? Até aí é melhor carregar o bebê aqui na nossa frente, tá? Ou nas costas, mas aí é nível avançado. A gente vai aos pouquinhos, tá? Então, botei o meu bebê aqui. Trago o tecido que tá aqui nas minhas costas, ó, todo pra cá pra eu poder ajustar. E o meu bebê já vai, ó, sentar no carregador. Percebe que ele já tá com o tecido de joelho a joelho, tá? Agora eu vou puxar esse tecido da cervical. Me inclino um pouco pra trás pra cabeça do bebê pender no meu seio aqui e não ficar se jogando pra trás de novo, tá? Vou trazer esse tecido na altura da cervical, que é orelhinha, tá? Se eu botar o tecido aqui, não vai dar suporte. Eu tenho que vir até aqui, ok? Trouxe o tecido até aqui, eu vou fazer a parte mais importante do exame de argola, que é o assento, tá? Então, eu vou vir aqui por baixo, ó. Vou pegar o tecido. E vou trazer o tecido dentro da minha barriga, entre eu e o bebê. Vocês viram como ele já faz a perninha em M automaticamente quando eu faço isso? Aqui é importante, tem uma dica que é salva a amarração, que é bascular o quadril do bebê. Então, aquele bebê, a gente tem que fazer assim, ó, com o quadril do bebê, tá? Que a gente fala Michael Jackson. Porque o bebê tem que encostar pubis na gente, tá? E não a barriga. Não é ficar barriga com barriga, senão ele vai ficar com a coluna estirada, tá? Ele tem que encostar pubis. E pra fazer isso, ó, eu posso trazer o meu bebê aqui. Então, aqui eu já olho ele lindo, maravilhoso. E olha só onde veio parar o tecido. Isso vocês não vão fazer, né, gente? Só tô mostrando. Ó, o tecido veio parar aqui, tá? Então a gente consegue ter tecido entre eu e o bebê, basculei o quadril do bebê, fiz ele encostar pubis em mim, e agora eu trago ele e olha a coluna. B em C, tá bom? E agora eu vou começar o ajuste. Então eu vou vir aqui, pego a barra mais perto do meu pescoço, que é a que ajusta o pescoço do bebê, e vou puxar. Se eu puxar pra baixo, faz um bololô. Eu tenho que puxar no sentido que vem o fio, tá? E ó, pra cima e pra cá. Aí eu vou cair aqui, aqui. Vamos ver como é que tá esse joelhinho aqui. Tá tudo bem. Vou continuar meu ajuste, tá? Vou trazer um pouquinho mais. De cabecinha, Gabriel. Pronto. Aqui já foi, percebe? Agora eu vou ajustar camadinha por camadinha. Cada lugar que eu puxar daqui, ajusta um lugar aqui. Essa perna, ó, precisa de mais sustentação, tá vendo? Então, eu vou vir aqui, ó. E eu tô sem espelho aqui, tá? Então, não consigo ver se tá muito bom, mas... Vamos lá. Acho que tá. Ó, falta ajuste aqui, tá vendo? Tá largo. Olha o que acontece com a cabeça do Gabriel. A gente não quer isso, lembra? A gente quer suporte de cabeça, então... Eu venho aqui. Então, mais um toque. A mãozinha do meu Gabriel ficou pra baixo. Os bebês gostam de ficar com a mãozinha aqui, ó. Pra conseguirem chupar a mãozinha. Tá? E pronto. Então, esse aqui é um bebê de 2, 3 meses, tá? Ele pesa, tá, gente? 3 quilos, ok? Eu tenho uma abertura de perna, ok? Lembrando que eu não tô escancarando a perna do meu bebê, os bebês têm uma abertura de perna natural, tá? A gente quer que ele fique com a abertura de perna dele mesmo, ok? Quando terminar de amarrar, eu tenho que observar o quê? Seja ele carregador que for. Se tá com a perna minha, joelhinhos mais altos que o bumbum, tecido de joelho a joelho, tá? Coluna em C e altura de beijinho. Venho aqui atrás, ó, e espalho o carregador pelas minhas costas, pra ter bastante suporte, tá? A argola tá num lugar bom, ok? E tô pronta. Essa cauda pode ficar aqui pra enfeitar, pode cobrir o meu bebê de vento ou qualquer outra coisa, ou então eu não gosto dela assim, tá? Posso deixar o livro mais bonitinho. Então, eu posso vir aqui, por exemplo, torcer e passar por aqui, por exemplo. E guardar. E
guardar ela aqui atrás, tá? Preciso fazer um monte de coisas com ela. Ah, eu quero amamentar. Sua pergunta provavelmente vai rolar por aí, tá? Então, eu quero amamentar meu bebê. Tem duas maneiras. Pra soltar, eu dou um toquinho na argola em cima. Meu bebê desce. E eu consigo dar o seio aqui, de macaquinho ou cavalinho, como a gente fala, tá? Ou então, eu posso também, no sling de argola, virar o meu bebê. Lembrando que, dica de segurança, é nunca carregar o bebê deitado no carregador. Se eu vou amamentar, eu vou amamentar com o bebê, ó, semi-sentado, a coluna do bebê continua em C. O tecido precisa de ajuste, mas tem que ficar no joelhinho de novo. Então, ó, tá vendo que a perninha dele tá pendurada aqui, tá? Quando eu fizer essa lateralização, eu tenho que novamente refazer a bolsa. Então, fica uma rede, vou mostrar pra vocês. O tecido aqui, ó, entre eu e o bebê, tá? E aqui eu consigo amamentar. Tem bebê que suporta amamentar assim, mas a grande maioria curte ficar com a cabeça livre. Aí eu tenho uma mão livre, que é só a gente fazer outras coisas. E a outra eu consigo dar de mamar, tranquilamente, tá? Posso carregar meu bebê deitado por um bom período? Não. Assim, dormiu aqui. Ah, tá, dormiu aqui? Você até pode deixar o bebê, ó, com a via aérea livre e um pouquinho. Pegou no sono profundo, gente, ó, sacoleja o bebê, esguinha e balanço. Sempre que você amarrar, você tem que dar uma balançadinha. E aí você vai, ó, novamente trazer seu bebê para a posição fisiológica, tá? Porque dessa maneira a gente tem certeza que a coluna Carol, do bebê está segura. a Dairane está perguntando aqui se recém-nascido pode ficar nessa posição que você está mostrando agora. Essa aqui, de semi-deitado, ou a posição de macaquinho? Bom, a gente pode responder as Vou duas, responder né? as duas, tá? O recém-nascido, ele deve ser carregado, como todos os outros bebês, na posição fisiológica, que é esta posição, ok? Tá? Que é a posição real, que a gente deve carregar os bebês, seja ele qual tipo de carregador. É a posição que mais traz benefício. É claro que você pode colocar o bebê na lateral, nas costas, mas o bebê vai sempre manter essa posição de coluna em C e perninhas em M, tá? Seu bebê recém-nascido pode vir aqui e mamar assim? Pode, deve, tudo bem. Contanto que a gente nunca deite o bebê. Por que que não pode deitar? Porque quando eu deito o meu bebê no carregador, o tecido vai fazer isso com a cabeça do bebê. Dessa forma, o bebê vai encostar o queixo aqui no peito, tá? E isso fecha completamente as vias aéreas do bebê. E os bebês morrem asfixiados. Então, nada de carregar o bebê deitado, ok? Nunca, jamais. Nunca. A Érica está comentando como faz a amarração do sling sem argola. A gente já vai responder, Érica. Daqui a pouquinho É o próximo. a Carol já vai fazer isso. E a Franciara está perguntando onde ela pode encontrar. Bom, o ateliê Maternidade Ativa tem. E daqui a pouquinho também a gente vai passar o site, os contatos. Você vai ficar na matéria também no blog da Grande Gente depois. Então, daqui a pouquinho você vai ver os contatos direitinho, pode entrar no site, navegar e escolher o melhor sling para você. Bom, a Carol vai finalizar aqui, daqui a pouquinho ela vai ensinar como que faz a amarração sem as argolas. Vou só então mostrar como a gente tira o bebê, tá? A vantagem desse carregador, novamente, é que a gente pode ficar com ele vestido, não precisa tirar ele todo do nosso corpo. Então, ó, vou soltar aqui, tá? Afrouxei, afrouxei, eu posso tirar tanto o sling por cima, ou então, ó, abaixar o pano, dando suporte pro meu bebê, porque ele não tá mais amarrado, ok? E aí, pronto. Já tenho meu bebê fora do carregador. Se eu quiser trocar uma fralda, eu continuo com ele vestido. Depois eu volto e coloco de volta, tá bom? Acho que é isso. Ah, gente, aqui explicando demora, mas eu faço, não demora nem um minuto para colocar. Só Vem uma cá. dúvida, Carol. Tô vendo que tem um zíper. O que que é isso Então, mesmo? os slings do ateliê eu faço nessa parte. Na verdade, isso aqui foi uma necessidade minha como mãe, né? Porque eu fiz o ateliê. Porque eu sempre carreguei muito no pano minhas filhas. Eu tenho uma filha que vai fazer 7 meses que vem e a outra de 3 anos. Então, sempre carreguei muito. E comecei nessa vida de procurar os carregadores mais gostosos por necessidade pessoal. E aí que eu comecei a produzir. E eu curto muito essa história do bolso. Tem gente que não gosta, mas eu, gente, acho que isso aqui vai facilitar tanta vida. Porque você não precisa carregar o tempo todo na mochila. Você vai na padaria, você leva aqui aquela fraldinha da Golfada, o celular, o dinheirinho, tudo aqui.
E aí facilita muito, entendeu? O celular. E se você não quiser usar, tudo bem, você faz outra coisa com a cauda. Mas eu acho que esse tem um tecido aqui, ele serve pra ajudar. É útil, exato. Tá? Ah, esses aqui é importante dizer que eles são de linho, com um pouco de viscose, tá? Então, gente, é um super fresquinho, gostoso de usar, um toque geladinho e super, super resistente, tá? O linho, ele tem uma vida útil incrível. Quanto mais você usa, mais gostoso ele fica. A Franciara, ela tá perguntando outra dúvida. Até quantos meses posso usar? Porque a minha bebê tem 4 meses. Pode usar? Então, o sling de argola, por exemplo, você pode usar desde sempre, tá? E até quando? Então, eu uso muito com a minha filha de 3 anos, só que ela tá pesadaça, 16 quilos. Então, não dá pra ficar um tempão. Eu uso assim pra aquela coisa de apoio mesmo. Vem, filha, dá no colo um pouquinho, mas logo ela já quer descer, porque ela tá naquela fase que quer interagir com o mundo muito, né? E eu uso muito o sling de argola com a minha filha pesada nas costas, porque daí o peso fica tipo uma mochila, então não pesa tanto no ombro só, tá? Mas por ele ser um carregador que só coloca no ombro só, a gente tem que ver qual é a resistência de musculatura da mulher, o quanto ela vai suportar esse peso no ombro só. Mas não tem limite de idade. Se eu quiser botar minha filha de 6 anos aqui, eu vou botar, vai ficar meio grandona, mas dá, por exemplo, entendeu? Tá? Porque isso aqui, essa costura e essas argolas aguentam muito peso. A Amanda, ela tá perguntando até quantos quilos que aguenta, mais ou menos? Então, é a mesma coisa. O sling de argola, ele não tem um limite de peso. O que eu indico é aproximadamente uns 20 quilos, mas depende muito de quanto a mulher vai aguentar no ombro. Tem uma mulher que é um bebê com 12 quilos, já sente muito o peso. Já incomoda, né? Um sling que só põe no ombro só. E também depende para o que você vai usar. Você não vai usar o carregador de argola para ficar 1 hora. Porque realmente vai machucar sua cervical. Você vai usar para ficar um período curtinho de tempo. Quando o bebê está pesado. Quando o bebê tá pesado, exatamente. Tá. Vamos pro próximo? Vamos lá. Bom, eu tenho. No ateliê a gente tem 3 tipos de wrap, tá? Eu tenho os wraps elásticos, que vão mais ou menos até uns 10, 12 quilos, que são um algodão penteado com um toque de elastano, que eu adoro pros bebês RN, tá? Tenho os wraps de linho com viscose, tá? Que também são super frescos, mas são feitos de um tecido plano, então eles não têm esse elastano. A diferença dele é que ele aguenta um suporte muito maior, então para aquele bebê mais pesado, ele é ideal, tá? Você não precisa de várias camadas, tá? Tem uma vida útil maior, vai até também mais ou menos uns 20 quilos. E só tem uma coisa, como ele é de tecido plano, você tem que ser um pouco mais preciso na hora de ajustar, para ajustar camadinha por camadinha, tá? E tem os wraps de poliamida. 100% poliamida de dry, que na verdade é uma necessidade brasileira por causa do nosso clima, em que as clientes pediam alguma coisa que fosse bem fresca, que desse para usar na praia, que desse para você molhar um dia e secar no outro, né? E é tão resistente quanto? Então, como a gente trabalha com a poliamida, né, é importante ver se é poliéster ou se é poliamida, porque a poliamida ela é muito resistente. Esse aqui não tem elástico na composição, é claro que ele é um tecido que ele tem uma maleabilidade, ai gente, desculpa, fugiu a palavra, tá? Mas ele é um tecido que dá um super suporte, eu consigo colocar bebês pesados nele, tá? Com um pouco mais de camada na amarração, mas dá sim. E ideal pro nosso verão, né? Não precisa nem dizer que é uma delícia, é super geladinho. Qual o tecido que você vai escolher pra fazer? Então, eu vou escolher o wrap elástico, tá? Por causa do tamanho do Gabriel, que eu acho que é legal. E por ser um carregador que é um pouco mais simples para quem está começando. Então, como a ideia é realmente incentivar vocês aí, mulherada, a usar o carregador, o wrap elástico ele é bem um pouco mais fácil, tá? Tem gente perguntando aqui para mostrar como coloca nas costas. Nas costas já é um pouco mais difícil, né? Exatamente. É o nível mais avançado. Eu acho que as costas, eu gosto de falar assim, a gente tem assessoria, então, por exemplo, se eu vou dar uma assessoria, a mãe que nunca carregou, ela vai aprender 2 amarrações, tá suficiente para ela desenvolver. Desenvolveu aquilo, pegou segurança, pegou facilidade com pano, aí ela vai passar para as outras amarrações. Porque nas costas a gente não tá vendo, mesmo que a gente tenha um espelho, né? Então a gente tem, eu falo que tem que saber manejar o pano. É possível uma mãe que nunca carregou carregar nas costas? Mas ela vai ter que ter um ideal treinamento. É que ela saiba já. Exatamente. O ideal é que ela já saiba como colocar.
pelo menos na frente, um bom posicionamento. E aí, para manter essa fisiologia atrás bem colocada, tá? A gente tem o canal do YouTube também. Lá tem as amarrações. Eu ensino a colocar nas costas para quem quiser tirar dúvida, tá? Então, vamos lá. Posso? Lembrando que no final a Carol vai passar todos os contatos, então, inclusive do canal do YouTube. Então, você, Sabrina, que está perguntando como colocar nas costas, depois espera até o finalzinho que a Carol vai passar os contatos e ver depois o vídeo no YouTube. E hoje, como a gente está incentivando exatamente o começo, como usar o sling, ela vai ensinar uma amarração mais simples, que é frontal mesmo. Vamos lá? Vamos. Vou até prender meu cabelo aqui para não ficar se enrolando no wrap, vocês conseguirem ver, tá, gente? Rapidinho. Eu vou ensinar a amarração, que é a cruz envolvente, tá? Nos wraps elásticos, a gente consegue fazer, por exemplo, uma amarração que chama pré-amarrada, tá? Que é uma amarração que a gente amarra primeiro e depois coloca o bebê, né? Mas eu gosto muito de fazer a amarração com o bebê já, porque a gente consegue um ajuste bem preciso. Esse bebê, sim, mais preciso do que um pré-amarrado. É que nem você imagina, você primeiro amarra, aí você não sabe se está muito justo ou muito apertado, uhum, né? Aí você vai colocar o bebê e fica frouxo, então você vai colocar o bebê e tá super apertado. Então eu prefiro amarrar com o bebê já no colo, tá? Então eu vou ensinar a cruz envolvente, que é uma amarração super gostosa, bem simples de fazer, o bebê fica numa posição super fisiológica. E as pessoas, elas têm facilidade de aprender essa amarração logo de primeira, tá? Então, vamos lá. Não se assustem. É um tecido. Mas agora, como esse tecido vai sumir? Ele vai sumir, tá, gente? Bom, os wraps costumam ter alguma marcação no centro que mostra que é o centro do carregador, tá? Aqui no ateliê a gente usa a nossa etiqueta. Então, você vai pegar esse centro. Normalmente, todas as amarrações, vocês começam por ela. Então, se você vai fazer uma amarração lateral, você vai botar essa a etiqueta em determinado lugar, tá? Na cruz envolvente, a gente vai começar com ela aqui, tá? Então, eu boto a amarração aqui na minha altura do seio. E aí, eu vou... Então, seguro aqui com uma mão, ó. E a outra mão, eu vou pegar este lado aqui, ó. Tá? Tomando cuidado pra ir com o meu dedo na costura aqui, pra eu saber que o wrap tá sem... torcer, tá? Porque ele tem que vir, ó, retinho aqui. Ajudo com o meu ombro e ponho por cima, tá? Solto ele aqui e vou fazer a mesma coisa do outro lado. Então, vem aqui, ajudo com o cotovelo e ele sobe por cima do meu ombro, ok? O meu bebê tá ali no carrinho, no trocador. Aqui eu tenho um tecido que ficou aqui no meio, central, que é onde vai entrar nosso bebê. Então, eu vou botar o tecidinho aqui, embaixo, e vou pegar o Gabriel, tá? A gente pega, sempre dando suporte para cervical e bumbum, coloco novamente o meu bebê alto. É importante dizer que essa amarração você pode usar com o seu bebê RM, com o seu bebê de 9 meses, com o seu bebê de 1 ano, tá? Lembrando, claro, um tecido que dê sustentação para cada fase desse bebê, tá? Então, eu vou botar meu bebê bem alto de novo, para ele encostar a cabecinha aqui. Segurar o bumbum do bebê, venho aqui que nem um sling de argola, pego as perninhas do meu bebê, dou suporte pro bumbum e vou descendo ele até a altura de beijinho, novamente, tá? Sling é movimento, então a gente vai colocar, né, a gente tá com o bebê no colo, todo mundo tá com o bebê no colo, fica assim, né, nem percebe, mas tá balançando, tá? O carregador é a mesma coisa, quando você for tentar a primeira vez na sua casa, respira. Eu vou lá na casa da mãe, ela vai pegar o bebê, ela vai fazer... Prende a respiração, o batimento cardíaco aumenta, aquele bebê... Porque daí ele fala, alerta, alerta, mamãe está em perigo, por que o batimento dela aumentou? O bebê, ele se comunica com a mãe dessa forma intuitiva. Não sabe que a mãe está tentando aprender algo novo, né? A não ser que a gente explique para ele. Então, os bebês entendem tudo, a gente deve respeito àquele ser humano, como a gente gostaria de ser respeitado. A gente pega esse bebê, filha, a mamãe vai tentar uma coisa nova, um paninho gostoso, você pode ajudar a mamãe? Respirando, cada fase devagar, ninguém tem obrigação de acertar uma vez. Pega um espelho e vai fazendo, e acalmando esse bebê, tá bom? Se a gente fica nervosa, o bebê fica nervoso. Então, cheguei aqui, meu bebê, ó, novamente já tá com tecido de joelho a joelho, tá? Como se tivesse um assentinho. Agora eu vou puxar essa camada da etiqueta, tá?
até a altura de cervical. De novo. Tá? Aqui, ó, orelhinha. Vou fazer o assento. É os mesmos passos da argola, tá? Venho aqui por baixo, pego o tecido que sobrou e, ó, novamente, basculo meu bebê, faço Michael Jackson, ele vai sentar no carregador. Vou mostrar pra vocês, olha o tecido aqui dentro, tá? Você não precisa ficar puxando o tecido aqui no meio, não precisa. Simplesmente bascular esse bebê, ele já vai segurar esse tecido e fazer esse assento. Trago meu bebê de volta pra cá, acalmo ele e a coluna em ser perfeitinha, tudo bem? Agora a gente vai começar a amarração. Então, vou vir aqui. Eu tenho uma faixa interna e uma faixa externa. Comece pela interna, porque se eu começar pela externa, ela vai travar de dentro, tá? Vem aqui atrás, ó. Isso é muito importante. Levantar o cotovelo e pegar bem perto do meu pescoço até achar a barra do carregador, tá? Cada lugar que eu puxar aqui vai ajustar uma parte aqui. Então, eu venho aqui. Vou mostrar pra vocês primeiro na frente. Que tá lá. Eu venho aqui e vou puxar. Olha o que acontece. Tá? Agora eu vou fazer atrás pra vocês verem. Então, tá aqui. Venho aqui atrás no meu pescoço, tá? E, ó, vou puxar. Se eu puxar pra cá, ele trava nas minhas costas. Se eu puxar pra frente. Então, eu tenho que puxar pra cima, ó. Puxei pra cima. Ajustou, não solto mais. Se eu soltar, volta tudo. Então, trago atenção para esse dedo aqui, tá? Se eu me inclinar para trás, o bebê fica mais certinho. Se eu ficar com ele assim, ele fica querendo se jogar para trás, tá? Então, dançando, acalmando o bebê. Para quem tá começando, pega aquele bebê que tá dormindo no colo com bastante cuidado, tem medo de acordar. O bebê não acorda se tá no colo da mãe. Então, pega ele com bastante cuidado, carinho. Vai fazendo com o bebê dormindo, que ele fica quietinho. Menos nível de dificuldade, mais fácil. Tá? Segurou aqui. Agora eu vou ajustar o resto. Então, venho aqui por dentro, ó. Como eu não posso mais puxar pra cima, eu tenho que dar uma dancinha com as costas, ó. Que assim ele vem, tá? Trouxe pra cá, trouxe pra cá. Peguei todo ele desse lado, seguro, e a bunda do bebê seguro de novo. Venho pra cá, vou fazer a mesma coisa. Venho aqui, puxo. Tá? Seguro. Meu bebê já tá ficando bem firme aqui no carregador. Ajudo com o meu ombro e faço a última camada. Tá? Ok? Lembrando que o Gabriel aqui, ele pesa 3 quilos, ele tá cheio de sal. Tá? Dessa forma, eu quero mostrar pra vocês que a gente já segurou o bebê no pano. Tá vendo? Eu posso soltar, nem uma mãe solta quando eu falo isso. Não sei, porque eu não acredito em mim, mas é verdade. Tá? Você não precisa soltar, você pode ficar aqui segurando, tá? Mas agora a gente vai fazer o final da amarração. Lembra que ela chama cruz envolvente? Então, a gente vai envolver o corpo do bebê aqui pelo joelho, ó. E vou fazer uma cruz, tá? Aqui as mães têm mania de fazer assim, ó. Acham que vão estar segurando o bebê. Lembra que aqui ele já tá preso? A gente já ajustou a amarração, tá? Então, eu posso vir, fazer a cruz. E, ó, passo por debaixo das pernas. Percebe como fica seguro? Tá? Lembrando, gente, que isso aqui é um boneco. Infelizmente, eu ainda não tenho um bebezinho mais pra amarrar. Então, eu tenho que fazer com o boneco mesmo. Mas, o bebê de vocês, depois eu vou mostrar como ele deve ficar exatamente, tá? O joelhinho, as perninhas, bonitinho, tá? Então, passei aqui por baixo, eu posso finalizar minha amarração aqui atrás. Ok? Ou então, trazer com bastante firmeza e finalizar ela aqui, lembrando do assoalho pélvico, não precisa se esturricar, tá? E quanto mais espalhado o tecido tiver, mais conforto a gente vai ter, ok? Para aquelas mães que estão com o assoalho pélvico comprometido ou com a cesárea, elas vão finalizar a amarração. Vai trazer ele ordenadinho, vou mostrar bem rapidinho, tá, gente? Isso aqui é uma causa específica para a dúvida daquela mãe. E ela, inclusive, perguntou aqui no caso da cesárea. É, ó. Terminaria a amarração. A gente terminaria a amarração superior, tá vendo? Então, eu posso amarrar aqui, por exemplo. Tá? Eu tenho mais uma camada de tecido nas costas, pode ser que dê um pouco mais de calor, tá? Mas é preciso pra quem tem cesárea. Não, não pra quem tem cesárea assim, ó, tive uma cesárea
e já faz 50 dias, não tem problema. Quem tá no comecinho. Quem tá no comecinho, principalmente, no ainda no pós-parto, tá? Ou pra aquela mulher que também não tem um assoalho pélvico comprometido por outras razões, tá? Eu posso finalizar aqui, mas vou mostrar da maneira tradicional, tá? Então a gente finaliza onde quiser. Eu gosto de finalizar na lateral, porque assim você pode sentar, levantar, sem ficar incomodando. Sempre com dois nós firmes, tá? Ah, não vou cerrar. Tá bom, enfio o tecido aqui e dá uma escondidinha, tá bem? Tá? Espalha ele bem, eu falo que é bom que a gente fica de cinta, não aparecem as gordurinhas, fica ótimo, tudo bem? E aí agora eu vou mostrar pra vocês alguns confortos que a gente pode fazer, depois que acabar a amarração, tá? Então aqui, primeira coisa, eu venho com o meu dedo aqui por dentro, no joelhinho do bebê, e ó, dou uma boa basculada no quadril dele, subo o joelhinho pra ele ficar, ó, joelho acima da linha do bumbum, tá? Aqui. Tá? Eu tenho a cervical. Se aqui ficou largo, o que, que a gente pode fazer? Aqui eu não trouxe, eu esqueci, mas sabe aquela fraldinha de boca bem pequenininha que tem? Toda mãe tem? Vamos fazer com o saquinho, mesma coisa. Eu vou pegar e fazer um bolinho. Ó. Com aquela fraldinha de boca. E aí, se a mãe ainda não consegue ajustar e tá frouxa, eu deixei aqui pra vocês verem. Um busterzinho assim, ó. E aí, fica bem fina. Tá vendo? Olha lá. Não mexer a cabeça. Bastante suporte pro pescoço. Ok? Aí, a outra opção que a gente ainda tem aqui no carregador, tá? Eu venho aqui, dou bastante conforto pra perninha, vejo se tá tudo bem, se não tá nada apertado demais, nem largo demais, tá? Eu posso vir aqui. Dá conforto pra mim. Eu não quero esse carregador aqui na minha cervical, assim, ó, que fica me machucando. Então, eu pego esse tecido, ó, como ele é grande, espalho. Aqui eu não consigo fazer nada, né? Então, eu espalho e dobro. Aí ele fica confortável. Faço a mesma coisa do outro lado. Ok? Tá? Ah, meu bebê tá aqui, mas ele é pesado, por exemplo. Então, eu tenho aqui duas camadas, ó, do X. Uma interna e uma externa. Pego a camada interna e, ó, abro no bumbum do bebê, sempre de joelho a joelho, ok? Dessa forma eu ganho mais um suporte. Aqui, nunca na cara do bebê, sempre aberto. Então eu posso vir aqui, ó, trazer pra cá. Tudo ajustinho, tá vendo? É coisa que você vai pegando com a prática mesmo. E posso abrir essa camada, como eu falei, quando o bebê estiver dormindo. E aí você pode fazer flexão de braço. Se quiser que o bebê tá super preso, super seguro, ele se sente bem acolhidos, tá? Ajuda muito no desenvolvimento sensorial, no desenvolvimento neurológico do bebê carregar no pano, tá? Não é simplesmente uma facilidade da vida pra mãe, pro dia a dia. São benefícios que você traz pro seu filho quando você coloca ele num carregador. Podem acreditar. Alguma dúvida? O pessoal tá comentando só que já esqueceu o começo da amarração, mas o vídeo depois vai ficar disponível, então é só repetir. Depois, no final também, a Carol vai passar o canal no YouTube e todos os outros contatos que você pode adquirir o sling ou então assistir os vídeos com essa amarração e também outros tipos de amarração, tá bom? Bom, vamos finalizar. É, eu só queria dizer uma coisa, que é quando a gente vê a primeira vez, ele parece bem apavorante. É, como eu vou fazer isso? Né? Mas eu queria lembrar pra vocês, quando chegou lá o seu bebezinho, pequenininho, na sua casa, e você nunca tinha trocado uma fralda, nunca tinha dado um banho, e você foi dar aquele banho, você não sabia onde botava o sabonete, apertava, o que fazia, demorou 3 horas pra você ajustar a água, agora você dá banho em 5 segundos. Ou troca uma fralda na madrugada, às 5 da manhã, com o olho aberto, tudo fechado, no escuro. Né? E antes demorava 10 minutos pra trocar uma fralda. O sling é a mesma coisa, tá? Se você vai adquirir um sling, você treina a amarração com o seu ursinho de pelúcia, ou encara logo e vai com seu bebê acalmando ele. O vídeo tá lá para ser consultado, para você ir dando pause, e ir copiando passo a passo mesmo. Ninguém nasce sabendo carregar, porque a gente não tem mais um histórico que se passa de mãe para filha, como acontece, por exemplo, nos países orientais, onde se carregar é uma coisa natural que se passa. Então a gente precisa aprender, né? A gente precisa ter alguém que ensine.
Mas é fácil, gente. E vale muito a pena. É muito gostoso, tá? Não desistam. Aqui só pra mostrar que a gente pode tirar o bebê. Ou desmontando a amarração. Aqui eu já posso, se eu quiser aumentar. Tirei um lado. Meu bebê tá no peito. Voltei. Isso só dá pra fazer com o wrap elástico. Porque ele tem, ó, elastano pra subir. Tá? Então eu posso desamarrar tudo ou eu posso tirar uma camada, isso no wrap elástico. Outra camada. E aí, meu bebê já tá fora do carregador, tá? Então não desistam, gente. Vale super a pena. Acho que é isso. Vou sentar pra finalizar. Isso. Bom, algumas pessoas comentaram que tava confuso. Gente, a gente fez o vídeo parando, a Carol ficou explicando direitinho, por isso que demorou um pouquinho. Surgiram dúvidas durante a explicação, enfim. E ela falou de mais de um tipo de bebê, como deixar o joelhinho, a coluna em C. Enfim, e depois o vídeo também vai ficar disponível, você pode acessar ele inteiro. E ir pulando as partes que você quiser. E também depois você pode acessar o canal da Ateliê Maternidade Ativa. Bom, Carol, pra gente finalizar, eu queria que você desse algumas dicas, que teve gente que falou que ainda não tem segurança. Pra essas mães ficarem seguras, o que é que elas podem fazer? Então, o que que eu acho que não tem segurança no sentido que acho que o carregador não vai dar suporte. Isso, que o bebê não está seguro. Entendi. Então, isso é como eu disse, como eu mostrei para vocês, esse bebê ele é pesado, então eu fiz a amarração e mostrei para vocês que ele já estava com suporte, tá? Quando a gente carrega, a gente tem que entender que carregar num carregador, ele é uma cultura milenar, eles carregam demais. É uma coisa natural da civilização, não existe um perigo, né? O importante é a gente saber quais são os tecidos e como fazer a amarração de forma adequada. Ah, mas eu não sei fazer a amarração. Existem maneiras de aprender, você pode contratar uma assessoria, ou então você pode procurar canais no YouTube que sejam de confiança, ou então encontrar aquela sua vizinha que usa o carregador, que essa é a maneira mais gostosa de aprender, né? Com outras mães, né? E... nosso bate-papo. Espero que vocês tenham gostado da dica da Carol. Eu já vi que vocês gostaram, porque tem vários elogios aqui, o pessoal agradecendo pelas explicações, Carol. E quem quiser te encontrar, como que faz? Como que encontrou o ateliê? Então, o ateliê ele tá aí em todos os canais possíveis, a gente tenta... então, a gente tem o Insta do ateliê, que é Ateliê Maternidade Ativa. No Facebook, a gente também tem a nossa página, tá? Eu tenho o site, que é o www.ateliematernidadeativa.com.br, tá? No Facebook, se você colocar Ateliê Maternidade Ativa, também vai aparecer a gente lá em primeiro lugar, tá? Procura a nossa etiquetinha. Eu respondo as perguntas em box, dúvidas que vocês tiverem. Se quiserem me mandar e-mail...